Fala aí galera, tudo na paz? Pra quem não me conhece ainda, eu sou o guitarrista Neto Figueiredo e hoje nesse review test eu vou apresentar pra vocês um ampli que eu tenho aqui, que é o Fender Princeton 112, tá ok? Esse ampli muito bacana da Fender, é um ampli que eu utilizo muito nos meus shows, né? Vou falar pra vocês sobre algumas curiosidades e características desse ampli, tá ok pessoal? Bom, vamos lá. Ampli Fender Princeton 112. Diferente de você que não quer um som tão instalado, hoje eu estou usando uma guitarra com um som mais grave. Se vocês darem uma olhada nos meus reviews, vocês vão ver que eu tenho um outro teste de um outro ampli Fender usando uma guitarra da Fender. Então hoje eu resolvi mudar um pouco, tá ok? Bom, vamos lá. Fender Princeton 112. Bom, é um ampli que tem um alto-falante de 12 polegadas, 65 watts RMS, é um alto-falante que produz 8 ohms de saída, tá ok? Dois canais, um canal clean e um canal de drive. Então, começando aqui, vou deixar ele flat para vocês perceberem a diferença de timbre. Transistorizado, né? Então, aumentar um pouquinho o timbre aqui, mudar o volume um pouco. Tô tocando com ele fletado, controle de tonalidades tudo no meio. Então, tenho aqui o primeiro controle volume. Aí tem o LED aqui, que tá mostrando que eu tô usando o canal clean, agudo e grave, tá ok? Então, o volume aqui tá no 1,5. Pronto. Reverb no 2. Aumentando o reverb. Reverb no 5. Reverb no 8, tá ok, pessoal? Princeton 112, um ampli bem bacaninha, que tem um ótimo reverb de mola, tá ok? Bom, saindo do canal clean, vamos entrar agora no canal de drive, tá ok? Vou acionar o drive aqui, tem um botãozinho, vai acender o LED aqui vermelho. Começando pelo botão de ganho, vou colocar o ganho no 2 aqui e vou deixar os controles de tonalidade tudo fletado. Volume no 1, pessoal. Esse ampli é bem interessante que ele tem um controle aqui, chama Contour. Então, vou dar uma mexida nele gradativamente para a gente perceber a diferença de timbre.
bacana, né? Diminui o volume agora. Eu vou aumentar para vocês o nível do ganho. Vou aumentando gradativamente o controle de volume. Faixa de R$1.000 até R$2.000, dependendo do modelo. É um ampli que tem um falante de 12 polegadas, 65 watts RMS, tá ok? É um alto-falante próprio da Fender, americano, tá? Então é um ampli produzido nos Estados Unidos. E tem alguns modelos diferentes também. Tem o Princeton 112 Plus e o Princeton Chorus, que como o nome já diz, já vem com efeito Chorus, tá ok? No painel frontal, além de todos esses recursos que eu tenho aqui, todos esses timbres aqui, essas regulagens, eu ainda tenho aqui uma entrada para ligar o foot switch, tá ok? Eu tenho aqui pré-amp out, power amp e headphone. Então, ou seja, a primeira entrada aqui é para ligar o foot switch, se eu quiser acionar o canal de drive, tá ok? E eu tenho aqui uma entrada ou uma saída para mim poder conectar algum som externo ou se eu quiser ligar o ampli em linha, tá ok? Isso também é um detalhe bem interessante. Eu tenho feito shows de médio porte com ele, até shows de grande porte, tenho usado essa saída de linha aqui, tá ok? Para ligar na mesa fica um som bem bacana. E a última aqui você pode conectar o seu fone de ouvido, tá ok? Então é isso aí. Esse ampli é um que eu utilizo ele muito, tanto que já está rachando aqui a tela dele, eu preciso até dar uma reformada para ver aqui, de tanto que eu carrego esse bicho aqui. É um ampli bem bacana, um ampli que eu recomendo para vocês, sem pestanejar, porque dá para você tirar um timbre bem legal, independente de você estar usando uma Fender, uma Gibson ou qualquer outra guitarra de marca diferente, tá ok? É um ampli que bem bacana mesmo. Então é isso aí, o canal está aberto, quem tiver alguma dúvida, alguma sugestão, é só falar comigo, tá ok? É isso aí, pessoal. Um abração para vocês e até a próxima.